O Léo e tudo. É a pipoca demais. Aí, Léo, dá um oi aí só pra ficar registrado aí, viu, galera? Beijinho, A fogueira. Pretinho. É nóis. Linda. Só pra ficar registrado aqui a nossa fogueira, galera. E ó, O Camilo Capone no YouTube no dia que viralizar esse negócio. o dia que eu ficar famoso, moleque. Tem um vídeo que tem 43 visualizações. Que essa só foi ele. 43 vezes. 43 Em várias contas diferentes. Só foi esse, tio. Não, 40 vezes fui eu que visualizei. Esse só falou. As outras 3 foram. Foi eu. A outra foi a Joel e a última foi o Gustavo. No celular da minha mãe. Aí o mestre. Ó, o mestre, moleque. Aí, mestre, manda um oi aí. Ah, moleque. E aprendiz, manda um oi aí. O mestre hoje quase ganhou as contas dele, cara. Sério? E aí, mestre, como tu conseguiu isso? Ele fala isso já tem muito tempo. Ei, bigode, mostra aqui seu bigode que tu rapou. Não tem um bigode? Mas vai nascer, porque tu rapou. Eu não tenho bigode. Tira a cabeça aí da frente. Ali o Tulindo. Com a câmera fotográfica de que ele vai passar só um ano. Depois vai trocar em uma bicicleta Aro 29. E Exatamente. mais um notebook. Fogueirinha tá. Ô, Camilo, você tá me gravando limpando o dente. Fazendo tudo ótimo. Você tem noção do meu tá limpinho? Aí, galera, minha família. Em um momento de esquentar na fogueira, tá? Deixa seu like. É o quê? Seu like aí embaixo aí. Eu achava que era quem falou? Deixa seu